Acabei de chegar aqui em Brasília. E olha só, olha aí que beleza quem veio aqui do meu lado aqui, ó. Deputado Guimarães aí. Bom deputado, de paz. Amigo deputado famoso aí pelo caso dos dólares na cueca, o cuecão. É ruim não poder negar esse caso, né, deputado? É desagradável, né? Fui no Senado por esse processo, não sei se você sabe, no Supremo Tribunal Federal. Eu entendo, é desagradável ter que enfrentar esse caso, né? Eu acho que a justiça é a mesma, se ela condena e não senta. Eu fui no Senado por esse certo. É mais desagradável ter que tolerar ele de ser deputado, mas foi eleito. É isso mesmo, vamos nessa. Proteger o Brasil contra os comunistas.